Peguem os remos. O caminho das baleias nos leva para casa. Deuses, já era a hora. Preparar! Reclamar e comece a remar! Atirar! Silêncio, Eivor! Algo a dizer pela confusão em que nos meteu? Não sofremos perdas nessa luta. E os homens que nos humilharam estão mortos. O que há mais para dizer? Há algo como o imbecil, egoísta, imprudente, cego, cabeça dura, estou fedendo a sangue e meta? Gosto mais da minha versão.
Um sacrifício por Odin! Yeah!
Chegar ao outro lado. Sim! Não dá para erguer a vela aqui.
Veja! Alguém está instalando um posto avançado naquela ilha! Homens do Kjotve, roendo qualquer pedaço de terra feito cães mastigando um osso. Até vocês com o pé na cova acabariam com eles facilmente. Agora Kjotve vai vir pra cima da gente. Mais forte do que antes. Isso não é nenhuma surpresa. Três gerações. Não espero que ele desista. Seu ódio por esse homem arde intenso, marca de lobo. Dá pra aquecer minhas bolas dele. Não prefere uma calça de couro de foca? Ódio pode deixar você imprudente. O que ele fez com seu pai, fez com todos nós. Você não está só nessa luta. O rei Styrbjörn vai se repreender por desobedecer às ordens dele. Claro que vai. Isso não é algo que te preocupa? O que me preocupa é nosso rei não enxergar que tenho razão antes de ser tarde demais. E quanto ao Sigurd? O que ele diria? Se o Sigurd estivesse aqui, ele estaria sentado ao seu lado, limpando o sangue do machado e sorrindo para a brisa. E o que vai dizer ao nosso rei sobre esse infortúnio? Apenas a verdade, que atacamos a fortaleza de Kjotve, matamos seus homens e enfraquecemos o controle dele na região. Vai mencionar a parte em que você perdeu a tripulação e quase te venderam? Isso vai fazer parte da sua saga? Se tiver um Skald que ousar cantar esse verso, vai ser sua última canção. Ora, ora, o alimenta... Achamos que tínhamos te perdido, Eivor. Para sempre dessa vez. Recepção calorosa como sempre, Andvi. Você está com uma cara horrível. O que houve? Nada a se vangloriar. Exceto que os homens que nos atrasaram estão mortos. E como você está? Bem, até. Mas passei muitos dias penosos acalmando a fúria. Já imaginava isso. E quanto ao Sigurd? Voltou das suas incursões? Meu marido deve chegar hoje. A última notícia foi que ele se aproximava de Stavanger. Bom saber. Precisamos da coragem dele. Sigurd não vai te salvar da ira do pai dele, Eivor. Já devia saber disso a essa altura. A incursão não foi como esperado? Raramente vão como esperado, mas matamos muitos guerreiros do Kjotve. E encontrei isso. O machado do meu pai entre os mortos. Ah, depois de tantos anos, devia levar para o Gunnar. Ele pode dar um... Não. Posso esperar. Uma preocupação acompanha você. Há algum problema? Ver o machado do meu pai depois de 17 invernos provocou algo em mim. Um sentimento que não tenho desde... Desde o dia em que ele foi morto. Desde que ganhei isso. Memórias de angústias passadas.
de tristeza e dor. Melhor conversar com a Valka. Ela pode me ajudar a entender meus sentimentos. Se acomode ao seu tempo. Nos vemos na casa comunitária. Acho que você perdeu o seu fio, Eivor, com o machado. Talvez o Gunnar possa ajudar vocês dois. Pode deixar, eu aviso. Hamurami. Valka? Shhh. Preciso ouvir as canções da natureza. Hamurami. Hamurami. Svala? Ela concede bênçãos e é saudada. Através da sua audição eu ouço. Oh, anciões. Grande Odin. Grande Freya. Agradeço pelo dom da Seider. Ela agradece e é abençoada. Eivor, já faz algum tempo. O que te traz de tão longe para me ver? Eu vim pedir conselhos sobre algo pessoal. Venha. Sua mãe está bem? Sua mente está confusa. Ela fala com espíritos. Receio que seja o seu último inverno, mas ela tem a mim. Agora, vamos falar sobre suas ânsias. Eu tive uma visão poderosa. Talvez tenha sido meu desejo de batalha ou um delírio provocado pelo frio, mas... Descreva-a para mim. Depois de 17 anos, vi o machado do meu pai de novo. E quando o toquei, a visão chegou rápido. Tinha um lobo uivando, feroz. E então uma figura. Uma barba cinza em um manto com um único olho. Ele me mandou segui-lo. Ah, o sublime. Ele está te chamando. Talvez queira falar com você. Deixar uma mensagem. Apenas por meio da Seider, você vai ver com clareza e vai desemaranhar os fios embaraçados na sua mente.
Não vou demorar. O que está preparando? Um elixir para soltar sua Hulgar e desanuviar seus pensamentos. Você entrará num sono desperto e viajará para o mundo dos sonhos. Pode te confundir ou te desorientar, mas você precisa observar tudo o que vê. Beba. Se busca a verdadeira compreensão, não vi nada, Valka. Não senti nada. Ravi! Ravi! Estou andando entre mortos. Sigurd. Sigurd. Irmão, quando foi que chegou? O que é isso? Irmão? O que é isso? Não havia outra forma, Ravi. Nossa sina não muda. Sigurd! Isso não era para você, Ravi. Calma, Eivor. É a Valka. Estou aqui. Deuses, achei que... O que foi isso? Conte-me tudo. Eu estava em uma montanha, com uma nevasca violenta, subindo em direção ao cume, seguindo um lobo. E o lobo ansiava pela minha atenção, como se estivesse acenando para segui-lo. Você é o marca de lobo, destinado a carregar essa marca pela vida. Nesse caso, pode representar sua ambição ou o seu medo. Eu vi Odin e as Nornas tecendo os fios do destino. Estavam me observando. Observando não. Estavam te mostrando o caminho adiante. Sua vida, seu trajeto,
o que há diante de você e aonde vai dar. Vi os portões do Salão dos Campeões Mortos de Odin se abriram para mim. Sombras de Valhalla, para a qual você se destina. Eu não sei mais o que dizer. Minhas memórias estão nebulosas. Você alcançou o cume dessa montanha? Alcancei, sim. Sigurd estava lá, ferido, com dor. Não tinha o braço de lutar. Daí o lobo reapareceu, do tamanho de um dragão, distorcido e terrível. Fixou seus olhos em mim e atacou. Daí acordei. Os deuses te favorecem, Eivor, como sempre. Você vai ter sua glória e vai conquistar seu lugar em Valhalla. Mas esses presságios têm uma verdade mais sombria. O braço faltando, o rastro de sangue, a fera. Você vai trair seu irmão, Sigurd. Esse é o significado da sua visão. Acho que houve um engano. Eu nunca trairia o Sigurd. Ele é meu irmão, minha família. As Nornas falaram, e essa é a mensagem delas. Não, está errado. Ou você interpretou errado. Não pode ser isso. Você vai trair o Sigurd. Odin lutou contra seu destino. É possível. Eivind dormiu no seu turno de vigia. Isso explica algumas coisas. Eivind, acorde! Ou você será lançado à própria sorte. Preciso ficar acordado. Eles podem estar em qualquer lugar. Ele está sonambulando? Eles estão por toda a parte. Se a gente morrer, todos morrem. Não, não posso dormir. Preciso ver ele chegando. Eivind, acorda! Você está indo para a beirada! Ele vai subir na tirolesa?
Eivind, Eivind, acalme-se. Você estava dormindo. Não. Eu estava voando pelo ar. No seu sonho. Foi um despertar truculento, sim. Mas pelo menos está vivo. Você costuma caminhar enquanto dorme? Desde que me mandaram para cá. Na cama, fico pensando em como poderiam nos atacar. Quando estou de vigia, não consigo ficar acordado. Só um tolo fica acordado a noite toda se preocupando. Você estará cansado ao acordar e o problema não estará resolvido. Suas palavras têm a sabedoria de Odin, Eivor. Pensarei nelas quando estiver na cama. Reflita sobre elas em sua vigia e durma enquanto estiver na cama. Mas agora, volte e se apresente antes de virar um desertor. Vá. Mostra o que tem adiante. Tove, está trocando uma agulha por uma flecha? Eivor. Pode me ensinar a arte do arco e flecha? Seria um prazer. Está vendo minha postura? Plante os pés no chão, sem passar da distância dos ombros. Inspire enquanto puxa a flecha para trás. Observe o ponto onde deseja acertar. Agora imagine a flecha passando por ele e muito além. Respire, depois solte. Obrigada, Eivor. Aqui, tem uma coisa pra você. Viu? Tudo no alvo. Obrigada, Eivor. Como presente, eu posso desenhar uma nova tatuagem para você. Algo para decorar a cicatriz. Oferta gentil, mas quero que ela fique visível. Ah, eu não quis ofender. De qualquer modo, eu tenho uma tatuagem para você. Sunin, seja minha guia. Você parece saber uma coisa ou outra sobre Dars. Venham beber! Vamos divertir os deuses!
marca de lobo. Boas vidas. Gunnar, trouxe uma coisa aqui que talvez queira ver. Pelo trovão de Thor, é o machado do seu pai? Não vejo essa belezura desde... Bom, faz um bom tempo. Forjei essa arma há muito tempo. Ainda parece boa. Uma das minhas melhores, acho. A lâmina está cega, mas o balanço está bom. Pode afiá-la? Posso melhorar o fio e reforçar o cabo. E para nossa sorte, ainda tenho um lingote para trabalhar. Tem certeza? É assim que o destino deseja. Mas na próxima vez, traga seus próprios lingotes. Eu não posso forjar algo do nada. Isso deve bastar. Mais alguma coisa? Precisa de algo mais? É tudo por enquanto. Já devem ter terminado. O rei solicitou o seu melhor hidromel. As discussões foram concluídas. Acredito que já pode entrar agora. Estou pronto para encarar o trovão. Vou conversar com o rei agora. Excelente, rei Styrbjorn. Vou levar essa proposta para o meu sobrinho. Acredito que ele enxergará a sabedoria nela. Ótimo. É só o que eu desejo. Que os... Que os ventos favoreçam sua viagem, Guttorm. Eivor, aproxime-se e me explique com clareza por que desobedeceu minhas ordens de propósito. Está zombando de mim? Não estou zombando, rei. Quis encorajar o senhor contra seus inimigos. E apesar de... Não. Sigurd... Ele pode concordar com você, mas... Não. Imagine ser hostilizado por um inimigo com guerreiros que excedem muito os seus números. Que vantagem há em declarar guerra? Não seria melhor agir com calma, por meio da diplomacia, obtendo alianças? Esperando o dia em que nossos números superem os dos inimigos e nossa vitória seja garantida? Tudo que você fala de diplomacia é covardia, não estratégia. Se não tem vontade de encerrar essa briga, é só dizer. Vou encerrá-la quando tivermos certeza da vitória, Eivor. E esse dia está se aproximando. É só isso? Não sei o que fazer com você, Eivor. Quando te escolhi como família,
Nunca imaginei tamanho desrespeito do filho de Varin. Seu pai era um bom homem, justo e leal a mim. Ele morreu bravamente para que nós vivêssemos. Morreu um covarde, senhor. Essa sina não é minha. Por que carrega um fardo tão inútil? Abra mão. Pense nos dias que estão por vir. No seu futuro e nas vitórias em questão. Minha honra foi manchada. Até ser limpa, nada mais importa pra mim. Me recuso a cutucar essa ferida de novo. Mas se há algo que pode expulsar essas sombras dos seus pensamentos... Sigurd voltou. Lá nas docas. O barco dele está aqui. Ei, cuidado com isso. Ei, Ivor! Sigurd! Ah, olhe só você, Drenger, ensanguentado. Andou brigando sem mim? Ah, e você? Vikinger curado no sal. Sinto o fedor de dezenas de reinos nessa sua barba. E é só o começo. Handvi, minha esposa. Seu marido voltou. Com presentes e riquezas para todos. E novos amigos também. Sim. Passe. E Haida. Nos conhecemos em Miklagard. Me mostraram segredos enterrados. Somos gratos a Sigurd pelo convite. E ansiosos para exprimir tributo ao rei. Meu irmão é sempre muito cuidadoso com suas companhias. Se estão parados ao lado dele, gosta de vocês. Ah, Eivor. Deixe as apresentações para depois de encher a pança. Vou ver meu pai. Contar do período fora. Hoje pela manhã negociamos com um barco indo pelo sul. Nos contaram que Eivor, marca de lobo, foi capturado por Kyotv. Eles não contaram a história toda. Matei os sequestradores e recuperei a tripulação. E por isso seu pai me repreendeu. Você sabe o que penso, irmão. Nada além de guerra vai remover Kyotv das nossas terras. Mas ele discorda. Eu sei. Eu sei. O pai pensa demais e age de menos. Hoje isso muda. Eu te prometo. Até o fim do inverno, o nome Kyotv, o cruel, será um xingamento nos lábios de um bêbado.
Meu filho, bem-vindo. Ah, pai. Esta noite, comemoraremos e celebraremos seu retorno, Sigurd. As mesas estão postas com cevada e cordeiro, pão e hidromel. E nada mais, eu imploro. Não quero nada que não serviriam a um criado. Permita-me que eu honre você. Trago presentes e histórias de terras distantes. Depois de dois invernos fora, é o que não falta. Muito bem, muito bem. Entre. E quando estivermos gordos e satisfeitos, pai, falaremos sobre Kiotv e seu clã. E como podemos pôr fim ao terror que ele causa, de uma vez por todas. Ele nos persegue há muito tempo. Nos humilha há muitas estações. Eu sei disso. Eivor também sabe. Isso acaba, já. Sim, claro. Quando a hora certa chegar. Pela terra de Rusk, nós percorremos o rio Volga, atacando pelo caminho, tribos sinistras arremessando lanças no nosso barco. Em Miklagard, vimos homens nadando em riquezas tão reluzentes quanto a própria Bifrost. Tomamos todas elas, já que lá estávamos. Fomos para Roma, depois para África. Vimos oceanos de areia, guerreiros de todas as cores e belezas que, ao contemplar, marejam os olhos. E agora voltei, com riquezas e glória, para compartilhar com minha família, meus amigos, meus Drengir forjados em gelo. Peguem o que quiserem do meu tesouro. Pois isso é só uma amostra do que vem por aí. Amanhã, o clã do Corvo recomeça. Skull, Sigurd. Skull! E você, Eivor, vem. Tenho uma coisa especial para você. Landry. Eivor, já visitou a Valka? Visitei. E? Não é algo que eu possa discutir. Ou queira. Eu entendo. Sua cama estará quente essa noite com o retorno do seu marido. Deve ser uma sensação boa. É uma sensação diferente. Mais quente, mas com menos espaço para me esticar. Não está feliz com o retorno do seu marido? É claro. Mas faz tanto tempo que ele me parece um desconhecido. Casamos há 3 invernos e ele esteve fora durante 2. Não pode reacender a chama que queimava intensa. Quando ele subir na cama para me esquentar, como você disse, será com peidos e bafo de hidromel. Ah, todos deviam ter essa sorte. Sigurd elevou a reputação desse clã a novas alturas, senhor. Não podíamos esperar um retorno mais alegre. Ah, mas podíamos. Se Sigurd tivesse passado esses 2 invernos aqui em Fernburg, defendendo nossas terras, já teríamos nos livrado de Jotv. Você disse que precisava de mais guerreiros para enfrentar Kiotv. Para ter guerreiros, precisamos de riqueza, e Sigurd trouxe muitas. A riqueza que ele traz não vai comprar um exército. Só compra tempo antes do nosso fim. Você fala como se estivesse com um pé em Helheim. Não tem seus planos para tirar os inimigos das nossas terras? Ou vai sobrar para mim e para o Sigurd? Tenho. Mas cabe a você e ao Sigurd aceitarem. E vocês precisam me prometer que vão aceitar. Se assim ordenar, meu rei, será feito. Você tem meu machado até o fim. Veremos. Haitham, não é? Sim. E você é Eivor? Sou. Espero que esse tumulto não abale você. Costumamos beber e falar na mesma velocidade. De forma alguma. A fumaça da fogueira realmente arde os olhos. Mas o calor é acolhedor. Claro, também deve fazer bastante calor onde você mora. Minha moradia varia de semana a semana. Mas estou sempre com o meu mentor, Basim. Seu mentor? De que causa? Uma nobre. Tão verdadeira quanto o mundo é antigo. Mas vamos deixar isso, por enquanto. Eu entendo. Mas se espera ficar de boca fechada pelo resto da noite, fique longe do hidromel da Tecla. Ah! Agradeço pelo aviso. Não vai ser um problema. Oh,
Você é o Bassi? Tenho uma boa memória. E você está sem hidromel. Um pouco? Sigurd falou muito bem de você na viagem. Disse que era o braço direito dele, um célebre guerreiro. É uma honra conhecê-lo. Igualmente, Bassi. E como você acabou conhecendo o meu irmão? Ele parou em Constantinopla há uns meses para descansar e reabastecer, me disse. Mas eu sabia que não era isso. Homens com olhos que brilham como os dele sempre estão tramando algo. Acho que ele queria invadir a Santa Sofia. Parece a cara dele. Não vou entediar você com os detalhes do encontro, mas gostei do seu irmão desde o início. Vi alguma coisa nele que me cativou. Como se uma memória esquecida de uma antiga amizade tivesse reaparecido de repente. Ele tem esse efeito nas pessoas. Aproveite a noite, Bassi. Pensei por muito tempo em um presente à sua altura. Você atiçou minha curiosidade, irmão. O que é? Ainda não. Beba antes. A minha primeira noite em Forneburg em dois invernos. Precisa terminar comigo encharcado e torto, gritando para as sombras de trolls. E quer que eu navegue com você nessas ondas de hidromel? Sim. Vai ter que me aguentar, Tringa. Beba! Ah, você humilharia até o Thor. De beber a respirar, você transforma tudo em uma competição e tenho que estar sempre preparado. Certamente. É bom ter você de volta, Sigurd. Sim. Senti muita falta disso. Quando conheci Bassi, divertia-o com histórias da nossa terra natal. Foi então que senti um grande anseio de voltar depressa. Vamos. Isso nos traz ao seu presente. Esses homens excelentes me guiaram por grande parte da terra natal deles, o Califado Abássida. São de um clã unido, não por sangue, mas por uma ideia em comum. Uma Irmandade das Sombras executando seu próprio conceito de justiça. Durante meu tempo com eles, compartilharam segredos muito bem guardados. Sou grato por isso. E agora? Entrego um desses segredos a você. Uma arma para o melhor guerreiro que conheço. Que bela confecção. Que tipo de ferreiro faz uma arma dessas? É mais uma ferramenta do que uma arma, usada há séculos para combater a injustiça e o mal. Mentor, eu me oponho. Isso não é nada ortodoxo. A lâmina de pulso é uma arma sagrada. Não crie um fetiche em volta do metal frio, Haitan. O que importa é a mente de quem a empunha. Vai, experimente. A lâmina precisa ficar na parte interna do braço, para esconder do seu alvo. Não tenho intenção de esconder ela. E prefiro não cometer o mesmo erro que vocês cometeram. Eu gostei. Isso não foi um erro. É um sacrifício voluntário para provar nossa devoção a... Bom começo, Eivor. Mas precisa aprender a usá-la com eficácia. Lá fora, não é algo que deve ser visto por todos. Vamos. Ha, ha, ha.
Esse clã de vocês tem um nome? Tem sim. Mas um dos pilares do nosso credo é o voto de nunca revelar demais a estranhos. Com o tempo, talvez aprenda mais. Mas aqui, não. As paredes e as árvores podem ouvir. Estou ansioso para isso. Aqui, vou explicar as nossas técnicas mais básicas. Empunhada com habilidade e cuidado, nossa lâmina dá um único golpe letal. À medida que se aproxima do alvo, ache sua hora de atacar. O momento é essencial. Excelente! Nunca vi uma lâmina tão afiada. Alguns alvos são mais difíceis que outros. Lembre-se disso antes de atacar. Tentativa decente. Derrube aquele ali pelo beiral. Exatamente, bem assim. Que tal o desafio? Salte sobre aquele alvo, de cima. Um ataque perfeito. Use seus arredores quando possível. Ataque a partir daquele palheiro, por exemplo. Isso mesmo. Mentor, Eivor pretende se juntar a nós? Não que eu saiba. Então por que oferecer a lâmina? Com certeza temos... Haita. Quieto. Você empunha ela bem. Vamos deixar Eivor desfrutar do seu presente em paz. Vamos. Eivor, vamos caminhar até as docas e respirar a brisa noturna. O que você acha dos meus novos amigos? Parecem igualmente generosos e ameaçadores. Entendo o que quer dizer. E eles também têm instrução. Empunham números e textos como se fossem magia. Bassi me mostrou tanta coisa sobre o mundo. Eu vou compartilhar tudo isso com você. Senti falta do cheiro desse lugar. Você veio para ficar ou pretende se juntar a essa Irmandade das Sombras? Deixe tudo isso de lado, Eivor. Hoje somos família de novo. O aqui e o agora são o que importa. Nosso parentesco, nosso clã, nossa glória. Senti sua falta, irmão. Sua cabeça fria e coragem. Não tivemos o suficiente desses dois nos últimos meses. Fico lisonjeado, marca de lobo. Continue. Daqui até Valhalla, sempre estarei ao seu lado, Sigurd. Sempre. Esse fiord ficou pequeno demais para mim? Ou eu fiquei grande demais? Há tanta coisa além dessas presas rochosas que nos circundam. Inglaterra, Irlanda, França... Tem pastos mais verdes, maduros para colher. Amanhã vamos batalhar contra Kiotve. E reivindicar as terras que ele nos tomou. E a partir daí, construímos um reino nosso. Estou com você. É só falar. Ótimo. Descanse um pouco. E volte aqui ao amanhecer. As Nornas falaram. Você vai trair o Sigurd. Não! Está errado! Isso não faz sentido! Odin lutou contra seu destino. É possível! Você vai trair o Sigurd. Merda! Guerreiros de Kjotve.
Melhor achar os outros. O que você está vendo, Sunny? Melhor voltar para Northfall. Cada dia que esperamos, Kyoti fica mais forte. Falo como o seu. Não temos homens para invadir a fortaleza do Yotvi. As perdas nos arruinariam. Elas já nos arruinaram, pai. Se não cortarmos a cabeça dessa serpente, ela vai nos envenenar dia a dia, gota a gota. O veneno já poluiu nossa água. Deuses, Eivor, o que houve? Espiões no acampamento. Três homens. Kyoti os mandou para nos matar dormindo. Retribuiu o favor. Está vendo? É isso que teremos ao esperar. Temos que responder a esse insulto. Eles vieram de Northfall, aquele vilarejo baleeiro controlado pelo Kyoti. Vamos atacar lá, queimar tudo antes que Kyoti saiba que os espiões morreram. Ele pode ter enviado mais. Posso vasculhar o vilarejo enquanto juntam a tripulação. Não precisa. Vou mandar Haitham para vasculhar o local. Pode confiar nele enquanto não chegamos. Nós? Pretende ir com a gente? Não fui criado para Valhalla como vocês, mas está longe de ser minha primeira batalha. Eu não gosto disso, mas não serei contra. Não leve meu filho para a mesma tempestade que te segue. Vamos sair daqui. Longe dessas praias congeladas, pensando se voltaria a ver minha casa. Fiquei com medo. Medo de não voltar a tempo de ver o fim do Kyoti. Medo de não vê-lo sangrar feito um porco preso em um monte de neve. Mas aqui estou, em casa, a tempo de me juntar a quem senti falta. A quem eu amo nessa luta gloriosa. Hoje tomamos Northfall de Kyoti. Essa noite, o coração dele vai bater com preocupação. Amanhã, vai explodir de temor. Ele vai implorar a ajuda dos deuses. Mas eles não vão escutar. E logo o clã do Corvo vai cear sobre os mortos. Você conhece as ilhas melhor, Marca de Lugo. Nos lidere a vitória. Levo a gente até lá, mas você precisa nos liderar.
Ah, Eivor! Senti falta de ter você ao meu lado. Queria tanto ter te levado junto nas minhas viagens. Styrbjorn não confiou nossas vidas ao destino. Ele não tinha razão, Atenor. Juntos, somos invencíveis. Vasculhe a região, Sunil.
Salve, clã do Corvo. Escolheram um caminho sangrento. Quem é você, Gester? Diga seu nome. Conheço esse rosto. Se reuniu com seu pai há pouco tempo. De fato. Sou Guthorn, tio do rei Harald, do norte. Falo em nome do meu sobrinho quando necessário. Essas terras não são do rei Harald. Por que envia guerreiros para o sul? Você pode perguntar a ele. Senhor? Obrigado, tio. Você é Sigurd do clã do Corvo, não é? Filho do sábio rei Styrbjorn. Sou. E você está pisando nas terras dele, rei Harald. Terras que reivindicamos com sangue e aço. Estou vendo e respeito isso, pois não vim para enfrentar vocês, mas auxiliar. A pedido do seu pai. Lobo astuto. Era esse o plano do qual ele falava? Ofereço o meu apoio. Com meus guerreiros, o clã do Corvo pode tomar a fortaleza de Kyoteve e resolver essa rivalidade. É uma boa notícia, Eivor. O rei errante vai melhorar nossa sorte. É uma pena, grande rei, que tenha vindo de tão longe para oferecer uma ajuda que não é necessária. Discordo com veemência, Eivor. É um presente dos deuses. E parece vir com um preço. Não se preocupe. O equilíbrio foi restabelecido. Essa vitória é de vocês. Essa disputa é antiga, rei Harald. Acolhemos sua ajuda, mas preciso liderar o ataque. Entendo. Isso é uma questão de honra? É. Há muitos invernos que Kyoteve quebrou um juramento aos nossos pais. Ele traiu uma paz amigável e massacrou muita gente. Eu entendo. E Alcigard vai liderar o ataque contra Kyoteve e seu clã. Dê a ele total comando dos meus barcos e guerreiros. Quando a vitória for sua, Sigurd, me encontre em Aurekstad e vamos comemorar juntos. Nossos homens vão estar em Florli, perto da entrada do fiord a nordeste daqui. Você vem com a gente? Só um momento. Comande nosso Drakkar, Eivor. Encontre a gente lá e vamos oferecer a cabeça do Kyoteve aos deuses. Irmão, esperei anos demais por esse dia. Quando Kyoteve estiver diante de nós, deixe eu dar o golpe final. O golpe final será seu, Eivor. Você merece. Eivor, nos dê uma mão. Harald é generoso com suas tropas. Mais do que eu seria. Não consigo entender o jogo dele. Ou é um jovem idiota, ou enganosamente sábio. Seja qual for seu motivo, tenho a sensação de que essa guerra vai acabar. Eivor, você perdeu. O primeiro acampamento do Kyoteve derreteu como degelo de primavera quando chegamos. Vamos iniciar nosso ataque daqui? Sim, vamos. E estamos prontos para lutar. As forças do rei Harald estão posicionadas. É só dar a ordem. Sim, mas antes do ataque, tenho um pedido. Diga. Que Eivor possa desafiar Kyoteve nos portões da fortaleza. Uma batalha até a morte, em um combate individual. É isso que você quer? Kyoteve roubou toda a honra e dignidade do meu pai. Vou recuperá-las.
Quando a honra está em jogo, ninguém deve interferir. E se Kyotve morrer antes da batalha começar, melhor ainda para nós. Esperei anos por isso, mas não vou arriscar perder a oportunidade por impulsividade. Vamos esperar a hora certa. Partimos a hora que quiser. Está preparado para aceitar seu destino, Eivor? Hoje, minha lâmina deve fazer o trabalho da tesoura afiada de Skuld e cortar a corda do destino de Kyotve. Muito bem, guerreiro de língua afiada. Que a gente viva para ouvir a canção dessa saga. Eivor, uma coisa. Vassim, Haitham. Essa disputa não é de vocês, mas estão participando mesmo assim. Acho isso estranho. Você acha estranho porque está errado. Nosso clã, os Ocultos, luta contra a Ordem de Kyotve há séculos. Vocês vieram de Miklagard só para matar Kyotve? Viemos. Ou melhor, viemos para Haitham poder matá-lo. Meu aprendiz anda estudando esse alvo há vários meses. A reputação do Kyotve é tão grande assim lá fora. Não exatamente sua reputação, mas a ordem a qual ele pertence. Meio que um clã rival do nosso. Haitham, não quero desrespeitar você nem os Ocultos, mas Kyotve já é meu. A honra da minha família está em jogo. Eu entendo. Tudo que importa é que Kyotve morra hoje. Nisso nós concordamos. Filho da puta! Se esgueira pelos meus muros como um gatuno! Me enfrente agora! A luta é minha, Kyotve. Sigurd só veio ver eu alimentar meu corpo com as suas entranhas. Olhem só isso! De novo! Eivor, marca de lobo, aparece para tentar me enfrentar. Essa é a vergonha do meu pai. Hoje me recupero a honra que lhe perdeu. Proponho um home game. Aqui! Contra o desleal. Vou fazer você implorar como seu pai, marca de novo. Vai gritar igual a sua mãe. Você destruiu minha vida. Volte para a sua. Você é fraco, igualzinho ao seu pai. Preciso de armas, só dessas mãos! Não, agora não! Sinto o medo! Minha lâmina vai beber seu sangue! Vou dar sua carne para os meus lobos! Truque sujo para o meu povo.
Avante, Eivor. E acorde. Odin? O que você quer de mim? Ganhou seu prêmio, Marta de Lobo. A glória da minha morte. Tudo por isso? Seu pai covarde e o sacrifício vazio dele. Olhe, preço dessa guerra, Marta de Lobo. A safra de 3 gerações dizimadas. Seus nomes desconhecidos. Isso não tem sentido. Não. Meu clã não vai ser esquecido! Eu lutei assim, com tanto esforço, para sobreviver, pois eu sei o que nos aguarda no fim. Só escuridão. Clã do Corvo! Suas vidas estão perdidas. Avancem se desejam, para dentro do caldeirão da sua ruína. Seu pai está morto, Gorn! A dívida foi paga! Abra os portões e nós poupamos sua vida! Afunde na merda, Marca de Lobo! Arqueiros, mirar! Corvos, tem piedade! Arqueiros, fogo! Sai da frente! Sobe! Vamos pra glória!
conosco! Te tornou previsível. Você é só uma sombra do seu pai, Gorn. Fraco e burro. E você vai embora daqui como cinzas ao vento.
vai o covarde Gorm. O pai dele morreu duas vezes hoje. Preciso dos seus olhos, amigo. Essa busca inútil por vingança te tornou previsível. Você é só uma sombra do seu pai, Gorm. Fraco e burro. E você vai embora daqui como cinzas ao vento. Eivor! Já ganhamos! Deixe o covarde fugir! Eivor! O calor da batalha corre em minhas veias! Os escaldos vão cantar sobre essa noite. Vencemos hoje, mas Gorm escapou. Ele fugiu para o norte, território do rei Harald. Deixe o leitãozinho correr para onde quiser. O pai dele morreu. Seu clã não existe mais. Somos os donos de Hrigjafylke. Um filhote sem dentes pode se tornar um lobo perigoso. Eivor, pare. E escute. Você reivindicou sua honra. Aproveite a sua vitória. Amanhã nós vamos comemorar. Tem razão, irmão. Você sempre tem razão. Guthor, conte sobre nossa vitória ao seu sobrinho, o rei. Já mandei o recado, Sigurd. Ficará mais do que satisfeito e vai garantir a vocês um lugar de destaque na Audin em Aurakstad. Diga que estaremos lá, ensanguentados e cantando canções de glória. Faça companhia a Reis e muito em breve terá sua própria coroa. Se assim foi, fiado meu destino. Fique por aqui e saqueie o que achar. Vou informar meu pai sobre a nossa vitória antes que ele vá para Audin do Harald. Eu sei, isso é outra hora.
Abra as asas, Sunny. Me ajude. Seja meus olhos.